Quer dizer, não consigo cantar essas coisas. Não consigo cantar, minha voz não é muito boa. Eu estou enganando, essa voz é muito boa, cara. Tá pensando que antes de ir pra pausa de 2 semanas, eu acho. Acho que menos de 2 semanas, porque eu tava vendo que era 14 mais 8. É, talvez seja. É, porque ainda tem negócio de prova, né? Receber provas. Então, é, tu faz. Mas antes de ir pra pausa, deixar alguns vídeos aqui. Não sei se vão ser muitos, acho que não vão ser não. Mas aqui eu já tô deixando uma crítica gastronômica. Sim, uma crítica gastronômica. E sobre quem vai ser dessa vez? Deixa eu ver aqui. Desculpa, parece até que eu não trouxe um roteiro. É porque eu não tenho um roteiro mesmo. Égua, cara, eu não tenho roteiro. Deixando bem claro. Vamos lá. A crítica gastronômica vai ser sobre. Só um momento. Olha meu copo. Olha o tamanho desse copo. Dá pra esconder um corpo humano dentro dele, de tão grande que ele é. Olha aqui, ó. É o tamanho daquele pastel do. É. O tamanho daquele pastel do Malatai, né? Tá, mas pra falar em shopping, a crítica que eu vou trazer aqui é sobre. Esqueci agora. Ei, tô brincando, tô brincando. Não é sobre shopping exatamente, é sobre a pizza de Marguerita da Pizza Hut. É importante deixar claro que, pra mim, essa é o melhor tipo de pizza que existe, a Marguerita. Todos os sabores, essa é a melhor, cara. Pelo menos na minha opinião. Não sei com todos os outros. Tem gente que gosta de pepperoni. Eu não gosto tanto assim. Mas. Eu não recuso a comer nada. Cara, eu sou gordo. Eu não me recuso a comer coisas gostosas. Entendeu? Então vamos lá. Na Pizza Hut, a Marguerita, ela é, se torna. Se torna não. Ela é a melhor, acredito eu, de toda Belém. Não sei de onde deu a cara. Não como muito lá. Então, vamos lá. Você tem diversos tipos de bordas, né? Você tem cheese pop, que eu acho uma bagulheira cara demais, não vejo sentido naquilo. Uma pizza que não tem borda me deixa, sabe, um pouco irritado, porque como a borda serve pra. Se você quiser pegar com a mão, você não enfia o dedo na porcaria da pizza, e sim na borda dela. E pizza sem borda me deixa assim, sabe, irritado, porque eu vou ter que comer com garfo e faca. Eu até gosto de comer com garfo e faca, mas não quero ser obrigado a comer de garfo e faca, como é desse tipo de pizza. Mas eu gosto de cheese pop, cara. Só não gosto de pagar pra ter o cheese pop, porque ele é caro demais, cara. Cara, você tem que vender um estômago para poder comer a pizza. Se você vender seu estômago para vender para comer o cheese pop, você nem vai entrar por aqui, vai sair pela bunda, que nem um. Qual é o nome que se dá? Aquele negócio de. Como é que se dá o nome, cara? Vai ser tipo assim, a comida ela vai entrar toda mastigada e vai sair pela bunda toda mastigada, cara. Então é melhor ficar com o estômago. Que conversa idiota, continuando aqui. Conversa maluca. Continuando. Então, eu sempre escolho a pan. Ou recheada com queijo catupiry. Acho que é catupiry. Essa é uma borda que eu gosto bastante, que é com catupiry. Apesar de que eu tenho que pagar mais por ela. Eu odeio isso. Continuando. Então, o que que eu venho continuando a dizer? Nessa pizza margarita, se você for comparar com outras, a Pizza Hut ela sempre tem um diferencial. Ela é mais cara, mas também ela é a melhor. Ela possui, ao que eu consigo me lembrar, tem manjericão, tomate, queijo e tem também um queijo catupiry que você talvez não consiga perceber à primeira vista, mas quando você
morde e degusta a pizza. Eu aconselho vocês a ouvirem essas críticas gastronômicas quando vocês já tiverem almoçados, assim. Eu tiver tudo comido e tal. E só de falar disso me dá fome. Porque eu sou gordo, claro. Eu já estou lambendo os beiços. Peraí, eu estou engasgando com a minha saliva, porque eu estou de lamber os beiços aqui para comer, cara. Não tem comida. Não, mas tem isso aqui, ó. Tem isso aqui, ó. Nescau Matinal Radical. Ok. Beleza, hein? Continuando aqui que eu tô perdendo meu foco. E por ter esse que é um molhinho de tomate lá, não me lembro direito se tem. Poxa, obrigado. E esse queijo catupiry, eu acho que ele faz uma enorme diferença, porque ele deixa a pizza ainda mais suculenta, cara. Ainda mais suculenta. A massa é fofinha, não é um negócio que é torrado sabe, no pé da pizza. A sola da pizza não é torrada. Isso é muito bom porque na pizza louca e também na forneria, sente forneria, não sei, é santo forneria, santa forneria, sei lá. A pizza vem torrada embaixo, sabe? Isso acontece também com Habib's, né? Torrado embaixo é uma massa fina e um pouco dura nas bordas. Eu acho que as bordas devem ser macias e fofinhas. E a Pizza Hut não vem com esse negócio tostado e tal. E na forneria, apesar de ser boa, tem um preço ideal de R$ 20, o que é muito bom, meu amigo, porque é barato. Você tem aquele pozinho lá, sei lá, um blush na sola da pizza, que é muito estranho. Opa! Obrigado. Muito obrigado. Tá legal. Tá legal. Não, não preciso guardar nada. Só um momento. Olha aqui, ó. Delícia. Obrigado. Fechei a porta. Beleza. Como é que se diz? Continuando aqui, a massa fofinha. Perdi a minha concentração, mas a massa fofinha eu não tenho negócio borrar, aquele negócio torrado ou com aquele pozão. Sabe a bibisfirra de carne? Todas as bibisfirras, ela tem um pó embaixo, né? Que fica a sua mão, parece até que você era o padeiro, entendeu? Mas na Pizza Hut você não tem isso, porque ela é a melhor. A massa da borda não é só fofinha, não é só macia, ela é crocante, cara. Não dá, cara, não tem como. E ela é bem encorpadinha, sabe? Ela é bem cheinha, o que é excelente. Portanto, a nota que eu deixo aqui para pizza de marguerita da Pizza Hut é nota 10.